Oi, espero que você esteja muito bem. Aqui quem fala é o Kaquete, que agora o segundo final do Ghost of Tsushima. Vamos ver se altera alguma coisa você matar o tio do Jin. Matar. Vai lá. Garanto que será lembrado como um grande guerreiro, como sábio líder, como pai. Obrigado, filho. Me encontre na próxima vida. Eu vou. Muito mais tenso que o outro, né? Agora tem que esperar passar. Até ele me permitir pular essa merda desse final. Eu gostei mais desse final do que o outro. O tio dele é samurai, esse final é bem mais honroso, né? Pro tio. Parece que a música mudou, né? Ou é impressão minha? Posso pular, dar o papo. Firme esquema? Caídas no cemitério da minha família. Belas, mesmo na morte. Vivi sob essas bandeiras por quase toda a vida. A senhora Masako perdeu tudo e todos. Se ela consegue seguir em frente, eu também consigo. As montanhas gêmeas do clã Sakai. Não vou deixar a memória da minha família sumir. Queria que estivesse aqui, tio. Esse final faz muito mais sentido que o outro. Com certeza. Porque no outro ele também fala, queria que estivesse aqui, mas o
Mas também pode ser aplicado à distância, né? A Yoriko me ajudou a acolher elas para minha mãe. Mas agora é mais certo. Acredito que elas guardam por todos esses anos. Primeiro os mongóis, agora o Shogun. Nunca pensei que fosse ser tão popular. Quanto tempo a Yuna levou fazendo isso? Devo tudo a ela. Ela quem está me dando presentes. O melhor do Kenji. Ou assim ele diz. Temos que dividi-lo algum dia. Eu achava que só precisava de um cavalo, um arco e minha katana. A Tomoe não precisava mais disso. Espero que ela tenha encontrado o que buscava. Por meio deste, Jin Sakai se torna pupilo oficial do sensei Sadonobu Ishikawa. No que eu me meti? Um aroma quase doce. Mas tão mortal quanto uma lâmina. Você foi fiel até o fim, Inei. Jin. Gostei da casa nova. Combina com você. Vai ter que servir. Agora que o clã Sakai se foi. E me considera um traidor. Fiquei sabendo do seu tio. Sinto muito. Ele se foi. Fiz o que devia. O que importa é que você está vivo. Você derrotou o Kotuka e deixou os mongóis sem líder. A ilha principal está segura. Mas nosso lar não. As forças do Khan estão presas aqui e vão fazer de tudo para conquistar a ilha. Então é bom continuar lutando. Não se esqueça. Tsushima precisa de você. Jamais vou esquecer. Bom, vai ser mais eficiente se nos dividirmos. E atacar por todos os lados. E recuperar nosso lar. Adeus, Jin. E tome cuidado por aí. Eu vou. Digo mesmo, Yuna. Pô, pensei que ele ia casar com a Yuna, ia ter filho, caramba. Minha casa. Novo jogo mais desbloqueado. Bom, vamos lá. Eu vi que tem uma... uma conquista. Eu tenho que colocar uma bandana. Cadê o diabo dessa bandana? Eu não tenho. Ela é azul com um corte. Vou botar essa aqui. É. Ainda não tem. Se dane. Bom, cá estamos. E o que que falta? A armadura do traje do viajante. Acho que é esse aqui que falta. Não é possível que não dê pra pegar depois do... de terminar o jogo, né, cara? Ali, ó. Huh?
Por aqui mesmo? Se não der pra subir ali, dá noce. Não é possível. E não vai dar para entrar aqui. Não. Cavalo e pular ali. Vamos descansar em breve. Caraca, que merda, hein? Talvez dê pra fazer voltando. Isso, cavalo. Dá pra fazer isso, tu não faz. Miserável. Ah, mano. Buguei. Tô achando que, infelizmente, vai ter como recuperar esse troféu aqui não, hein? Que infelicidade, hein, mano.
Bandeiras, faltam quatro. Qual o nome desse castelo aqui? Castelo Caneda. Depois eu vejo se tem como entrar nessa merda. Dentro da vida. É, né, cara? Infelizmente. Acho que terei que fazer um novo game para poder pegar todas as boa, seu animal. Deixei muita coisa aqui para trás. Senhor, deve estar cansado da batalha. Vem, mergulhe nas águas curadoras destas fontes termais. Restaure sua força para os próximos desafios. Preciso estar no meu melhor por todos eles. Então me siga, senhor. Banhar-se nas fontes termais renova o espírito. E se transformar isso num hábito, as águas darão a você vida longa e próspera. Talvez nunca encontre. Entre aqui. As águas são quentes e calmas. Refletir sobre morte de Ryuzo. Você poderia estar aqui agora, Ryuzo, se gabando por todas as cabeças mongóis que você arrancou, contando piadas horríveis,
Você não me deu outra escolha. Que melhora! Você com certeza vai vencer os seus inimigos. Oxi, um samurai de verdade não precisa de roupa. Jin Sakai, depois de muito sake. Sinto que posso enfrentar todo o exército mongol. Obrigado. Foi um prazer. Existem fontes termais por toda a ilha. Faça uso delas. Pare para se curar e refletir. Essa prática deixará seu corpo pronto para a batalha, senhor. Ué. Todos descobertos. Todos descobertos. Toca da raposa. Não tá aparecendo o bagulho. Último bagulho de raposa. Eu tô nesse mapa aqui. Que interrogação é essa aqui? Cara, eu não acredito que eu não vou conseguir fazer a platina dele na primeira play. Vou ter que jogar esse jogo de novo, cara, por causa de um troféu. Na frente. Hup.
corpo, mente e espírito. Tá bom. Lobo de Tsushima, um caçador mortal, seja só um com aliados. Agora tem mais um troféu aqui que eu tenho que pegar. Eu vou tentar fazer nos maluquinhos que estão aqui para trás. Que realmente tem a conquista de levar a óbito um mongol tacando de cima do precipício. Vou ver essa montanha aqui se dá pra tacar ele aqui de cima. O negócio apareceu um inimigo aqui, né, cara? Cadê, rapaziada? Top. Onde é que esse otário ali? Não, você não. Shaman would not never quit. Deixa eu ver como é que faz aquele bagulho da umbrada. Enquanto corre com impulso para dar uma pancada. Será que vai morrer? Morreu. Tem uma boa queda. Infelizmente, né, cara? Infelizmente alguém tomou na boca.
Mais uma espadinha. Vamos lá. Floresta oculta. Tá. Todos descobertos. Vamos usar artefatos. Vamos ver se tem algum aqui. Coleção de registros. Show. Deixei o cavalo para ser comido pelo urso. Pô, assim é muito fácil, cara. Não tinha que ter esse bagulho do vento, não. Tinha que ter esse bagulho do vento, não. O set em si aumentava o, sei lá, o range dele de identificar colecionável. Deixava o fariseu andar pelo mapa todo. Por aqui? Soube que o fantasma entrou na cidade de Azam. Ele teve que se disfarçar de mercador de saque. Houve algo diferente. E o mercador escondeu ele na carroça de saque e o colocou lá dentro. Acho que quando você é o único samurai vivo, é preciso ser flexível. Não. Sabida maior. Passarinho, passarinho vai dar uma moral. Tá aqui? Como é que entra aqui?
Uma ideia de cair daqui de cima, mano. Ah, bandana de cama curva. Caraca, o gráfico disso aqui, mano. Então é essa aqui, ó. Pra pegar outra conquista, tem que, pelo que eu dei uma olhada lá, fazer tipo um easter egg de um outro jogo da Sucker Punch. Quer ver? Aqui, ó. Bandana de cama curvo. Aí tu coloca o bagulho do Shogaku, oh, do Gosaku. Pô, só que era com o bagulho azul, né, cara? Era uma armadura azul. Eu não tenho essa tinta azul ainda. É a armadura do Gosaku. E a espada é uma cheia de Flozô. É uma com aquelas plumas ali, só que com a pluma azul. Essa aqui não é, cara. Não é essa. Também não é essa. Enfim, algum bagulho assim, depois eu vou dar uma olhada, eu vou ver qual é. Engraçado, você escolhe teu bagulho, depois você troca o set, deixa o troço marcado, ele não pede para você colocar o set do viajante. Tengai.
Depressa, Nobu! Deixa eu botar o set correto. Daqui a pouco começa a pipocar os bagulho aqui. Eu tô com igual um imbecil. Tem que subir lá também. Bandana azul de Sago. Feita à mão na cidade de Sago, ao norte, famosa por suas tintas. É aqui mesmo? É, né? Máscara. Olhar de Seiryu para um guerreiro com um coração de dragão. Pô, só falta estar lá dentro do castelo. Aí lascou-se. Ih, já vi tudo. Vai dar é ruim, hein? Tá pedindo pra descer, vamos descendo. Achando que vai ser lá embaixo, hein? Qualquer coisa eu volto. Vamos, Nobu! Me guia, passarinho. Só não sobe a montanha. Caraca. Ah.
Ai! Vai, vai, morre não. Por favor, nos salve. Venda de Gyozen. Mais descida. Quer ver? Deve ser lá naquele tempo. Ou naquela casinha ali em cima, né? Rápido, Nobu! Tá por aqui, mano? Tá ali em cima, ó. Chapéu de palha. Chapéu de palha ribeirinho. Um viajante pobre e humilde. Ou um guerreiro mortal. Cadê? Esse aqui é o... Esse aqui é a palha ribeirinho. O outro é viajante. Enfim, que se dane. Depois eu vejo. Confronto não, irmão. Ele tá ali em cima. Bandana da flor de ameixa. Um dia a paz retornará a Tsushima com uma brisa noturna que faz as ameixas falharem. Caraca! É eterno, mano.
cosméticos são eternos. Opa. Tá aqui em cima também. Bandana do segundo filho. As cores de um guerreiro de uma terra e um tempo distante. Bora, meu filho. Chapéu de palha do espírito da floresta. Tá aqui em cima.
Bandana do curandeiro. Pô, se tiver lá no castelo, já era. Tá bom, vamos. Será que tá aqui por perto? Será que é ali embaixo? Vem pra cá. Parece que é por aqui. Que delícia, hein, cara? Até em cima dos o nome daquela merda? Dos faróis pode ter uma. Pode ter colecionável. Aprende a malhar a perna. Consegui pular de lugar alto sem fazer merda. Ela deve estar lá em cima. Bom dia, senhor. Ah.
Bandana do Ocaso do Guerreiro. Esse aqui perto. Os mongóis nem sempre foram uma única coisa a se temer. Ouça o que irei contar. Permita que eu mantenha sua katana leve e afiada. Seria uma honra trabalhar na sua lâmina, senhor. Vamos aperfeiçoar o aço. Até. O bagulho tá ali. Bandana do Mestre Ferreiro, usada com orgulho por aqueles que trabalham na famosa Forja de Komatsu. Ah, não é possível, falta quantos ainda? São dois. Confronto. São covardes! Sem essência nenhuma. Caraca, eu esquivei, mano. Olha lá. Os grilos, faltam dois. E o colecionável. Ali, ó. Caraca, ele não roda, mano. Ele é um imbecil, esse cara, mano. Deixa
chapéu de palha do andarilho. Protege o rosto da chuva e os olhos do sol. E falta o último. Será que tá aqui perto do bambu? Encontre grilos. Vai ser molinho. Bandana Shikurin. A metade do guerreiro é silenciosa, porém viva, com o falhar dos bambus. Nada mal, pegamos todos, 59 de 59. Santuário... Tudo completo. O que que falta? Os grilos, bandeiras e os artefatos mongóis. Grilos, vamos ver se dá para terminar os... Vamos aqui. Porra dos grilos, mano. Esse aqui é o se a mais lá pra cima. Lá no outro mapa. Se é pra... mais pra cima ou se é ali perto. Acho que já é bem perto, dá pra ir agora. De cavalo. Em cima. Mano. Troquei de base. Bom, falta um grilo. Um grilo falante, mano.
pra cá. Caraca, que cavalo imbecil, mano. Vamos, robô. Ah, fazendo merda. Eu tô meio precoce, né, cara? Cadê o grilo? Ah, tá ali. Show. Todos os grilos falantes. Faltam o quê? As celas. O que a gente pode conseguir aqui no mapa? Artefatos. Vê quantos artefatos. Faltam 3. Mais pra cima. Artefato. Faltam 2.
Ai, meu Deus. Tá mais aqui pra baixo o bagulho. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu ver se eu consigo pular dali e fazer um MacGyver. Aqui um piruleta. Não dá não, aqui é pra tomar na boca. Tô inventando ideia não. Tem inimigo aqui, cara. Peguei um negócio sem nem querer. Muito nervoso. Vou descer aqui. Pode ser que seja aqui. Ou não, né? O bagulho tá mais pro lado. Tá bom, vem! Bubu, vem! Chin Haru! Hum? Achis Perry! Yes, guy!
Atsasa! Tirin have been! Zipsige Birt! Bagulho. Eu peguei também, não vi? Pô, eu peguei e nem vi que tinha pego. Solta só as bandeiras. Deixa eu ver aqui. Não dá pra ver? É. Dá uma olhada nos troféus que estão faltando e continuar no próximo vídeo. Valeu, até mais.